Jarbas! Nathaniel! Jarbas! Nathaniel! Não teria um mordomo nessa casa? Peraí, eu não tô na minha casa. Peraí, tem flor de defunto em cima de mim. Se eu tiver dentro de um carro, eu tô morta. Eu tô morta. Graças a Deus eu não aguentava mais aquela família! Há um bom tempo eles já vinham me envenenando pra ficar com a minha grana, mas eles são idiotas porque eu torrei tudo no bingo! Ah! Peraí, se eu tô morta, eu consigo atravessar a parede. Puta que pariu, minha família tá vendo ali. A vagabunda tá se aproximando. Essa ordinária, se colocar a mão em mim, eu vou dar na cara dela. Não coloca a mão de mim. Não. É. Agora veio chorar no meu caixão, né, Cristiane? Você devia ter feito alguma coisa por mim quando eu tava viva. Agora tu é morta, Cristiane. Olha ali a Fátima. A Fátima tá fazendo fofoca da vida dos outros no meu velório. Nunca me respeitou mesmo, né? Ô, Fátima, você respeita a morta. Não consigo bater. Olha! A Sheila tá dando em cima de macho na frente do meu caixão. Ela nem esperou meu corpo esfriar. Ah, mas também com um homem daquele, viu? O homenzinho Palerma. Ela trai ele na cara dura e ele não percebe. Sabe o que é isso? Isso daí é macumba. O pessoal cega o outro com a ajuda de feitiço. E a bombardeira dessa daqui é pesadíssima. Gente, por favor, alguém acorde o Rodney ali, meu filho Rodney. Parece que vai ter um treco. Rodney! Calma! A mamãe só faleceu, tá tudo bem! Logo é a sua vez! Peraí, gente, onde vocês estão levando o Rodney? Gente, onde que vão levar meu filho? Gente, o Rodney é hipertenso. Peraí, Rodney. Ah, é pra beber água. Peraí. Quem que é aquela ali acompanhada do Rodney? Rodney nunca me falou que era hétero. Eu sempre achei que Rodney fosse homoafetivo. Agora ele vem no meu velório com uma mulher e achou que eu não ia ver, né? Peraí, que sotaque é esse da vagabunda? Ai, portuguesa! Tira as mãos dele, puta! Piranha! Pastelzinha de Belém! Ah, mas é lógico, a Roberta fez questão de vir com a namorada dela no meu velório. Olha, eu nunca na minha vida apoiei a minha neta ser sapatão. É mais um útero jogado fora. Não, porque a primeira a abrir as portas do armário foi Betânia. Saiu Betânia, veio Daniela Mercury. Saiu Pepe e Neném, veio o bonde todo. Ai, olha ali quem tá. A Shondelli. Sempre foi minha filha favorita. Shondelli nunca me deu problema. Shondelli só me dava prejuízo. Porque só não comia a parede porque a gente não deixava. Oh, meu Deus do céu, mas eu quero saber que horas que a minha alma vai subir. Ou descer. Vai saber. Ai, gente, eu não podia ter colocado uma roupinha melhor em mim, não. Eu tô igual a minha avó. Meu Deus do céu, não fizeram o meu buço. Eu tô igual a mulher barbada. Ai, que é isso? O que a bandeira do Flamengo está fazendo em cima do meu caixão? Eu nunca assisti um jogo do Flamengo! Eu falava que eu queria assistir o jogo, porque senão o Jorge, meu marido, ia assistir jogo fora de casa. Inclusive, cadê o Jorge, hein? Jorge Gerardo tá aqui há um tempo. Essa roupa tá incomodando a morte, hein, galera? Ó, péssima escolha. Que é isso daqui? Ah, uma cartinha. Ai, eu lembro dessa cartinha. As crianças fizeram pra mim quando eram pequenininhas. Querida mamãe,
Hoje foi o melhor dia das nossas vidas. Pela primeira vez, você não nos deu uma surra. Porque o papai te colocou uma camisa de força. Ai, a senhora fica linda com essa roupa florida e a calça da vovó. Te amamos mais que tudo. Assinado Edirene, Cristiane, Rodney, Sheila, Xandelle, Xandon, Chamitos e Champignon. Ai, nomes gozados das minhas crianças. Ai, gente. Peraí, que é isso? Ah, é o filme da minha vida. Bem que me falaram, quando a senhora morrer, a senhora vai assistir o filme da vida da senhora. É por isso que eu tava sempre no meu melhor ângulo, né? Vamos lá. A vez que eu traí meu marido. Sim, eu lembro. A outra vez que eu traí meu marido, não, mas essa daí foi suruba. Eu raramente tô numa suruba. Dizem que quando você tá numa suruba, é bom pelo menos pagar um boquete pra falar que você foi. E boquete também não é traição. A outra vez que eu traí meu marido, mas vocês só colocaram traição, gente? Se for assim, adianta o filme, porque vai ficar... Ah! Olha eu andando na rua. Ah, esse dia tava lindo. Empurrando uma idosa que tava andando devagar na minha frente. Quer lá ver? Ah, só eu roubando o dízimo da igreja. Ah, aquela vez que eu fiz xixi num copo e dei pra minha vizinha beber e disse que era suco de abacaxi. Ah, mas vocês também só colocaram desgraça e eu fiz muita coisa boa, tá bom? Teve uma vez que eu só transei com o Jorge porque ele pediu muito. Mas isso não colocaram no filme da minha vida. E as inúmeras vezes que eu fingi que tava gozando, isso não colocaram no filme da minha vida. E aquela vez que eu ganhei uma caneca de aniversário e disse que tinha amado, isso não colocaram no filme da minha vida. Ai, mas que raiva, eu vou cortar meus pulsos, eu vou me matar, vai ser o... Merda. Eu já tô morta.